A história do cangaceiro Calais é curiosa porque pouco se sabe sobre ele. Viveu, não teve a sorte de durar muito e agiu quase sempre só. Suas andanças limitaram-se às caatingas de Abóbora, Jaguarari, Serra da Conceição e Santa Rosa. Sabe-se que seu nome de batismo era Pedro Silvino do Nascimento, o Pedro de Ciano, filho de Feliciano Silvino do Nascimento. Era baiano da região da Feira do Pau, hoje Macururé. Ingressou no cangaço quando o grupo de parentes, chefiados pelo velho cangaceiro Faustino Mão de Onça, juntou-se ao bando de Lampião no ano de 1929. Andou por vários grupos, principalmente no grupo do Azulão 2. No cangaço teve duas companheiras, a primeira, Joana, que o acompanhava no tiroteio da Lagoa do Lino e que depois de ferida em tiroteio foi presa e libertada, não voltando mais ao cangaço. A segunda chamava-se Delmira, da qual falaremos a seguir. As volantes policiais saíam sempre em 8 ou 10 homens, percorriam as caatingas, as matas, as serras e serrotes da região, procurando pistas ou informações sobre Calais. O resultado era sempre nulo. Algumas vezes, acontecia de encontrarem seu rastro e de exultarem. Agora o bandido não escapa, pensavam. Andavam no rastro dias após dias, chegavam a ficar próximos numa diferença de 1 ou 2 horas e quando menos esperavam, o cangaceiro desaparecia. Parecia uma visão intocável, um espírito das matas, um fantasma dos carrascais. Ele tinha alguns poucos coiteiros, bem poucos, mas gente de muita manha, muita astúcia e que lhe ajudavam muito. Era o mês de dezembro de 1934. Por esse tempo, só restava ali naquela zona o cangaceiro Calais e sua amásia Delmira. O coiteiro Totonho Preá, sabendo que por ali só restava esse casal, ficou com medo porque a qualquer hora ou menor descuido a polícia podia descobrir tudo e ele ia acabar pagando o pato, como já ocorrera com outros coiteiros que foram torturados e mortos, e tais fatos eram de seu conhecimento. Temendo ser denunciado como coiteiro, ele procurou Belo Cardoso Moraes, que era o chefe de um grupo de civis que, empunhando armas, perseguiam os cangaceiros ali na região. Elementos esses, armados e municiados com recursos financeiros do próprio Belo Cardoso Moraes. Quando se espalhava a notícia de que o grupo de Lampião ou de qualquer outro comandante de grupo cangaceiro passava pela região, Belo Cardoso Moraes reunia seus companheiros e partia em perseguição dos bandoleiros. Quando Totonho Preá foi conversar com Belo Cardoso, ele disse o seguinte: "Seu Belo, o senhor sabe que quem mora aqui por esses matos brutos, nessas caatingas esquecidas pelo governo, muitas das vezes, até contra a vontade da criatura, acaba fazendo o que não quer." Belo ouviu em silêncio, esperando para ver até onde Totonho ia chegar com sua arenga. O coiteiro continuou a falar, buscando coragem para confessar seu segredo. "Então, como eu ia lhe dizendo, os cabras de Lampião me pegaram certa vez e prometeram que matava eu e minha família inteirinha se eu não atendesse o pedido deles de fazer compra na feira e entregá-lo tudo certinho como me determinaram. Eu tive que fazer o gosto deles, seu Belo. Agora, como o senhor sabe, Lampião e os cabras dele estão para outros cantos, bem longe daqui. Por aqui só estão Calais e a rapariga dele, que atende pelo nome de Delmira, e ele me fez um pedido para que eu fosse comprar uma feira em Santa Rosa de Lima e que quando eu trouxesse as mercadorias para o ponto que ele determinou, era para dar um sinal que ele vinha apanhar as mercadorias." Belo escutou a conversa até o fim e depois disse: "Totonho, tem um jeito de você escapar dessa arataca em que você entrou." "Só tem uma maneira." "Que maneira, seu Belo?" perguntou o coiteiro. "É você fazer as compras, levar no ponto marcado." Fez uma pausa e depois continuou: "E nós ir junto." Totonho pensou um pouco. Se as coisas não saíssem bem, ele poderia se considerar um homem morto. Mas também não via outra alternativa para o seu caso. Concordou. Contou como seria o aviso quando chegasse com as compras.
falou onde deveria ser entregue o pedido de Calais e o dia marcado. Combinou com Belo Cardoso Moraes como deveria agir ele, o delator, e Belo Cardoso com seus auxiliares. É bem verdade que essa parte do plano foi estabelecida por Belo e o coiteiro traidor teve que concordar com todos os pontos ditados. Primeiro, ele ordenou que Totonho fizesse tudo como havia combinado com Calais. Segundo, quando fosse o momento de fazer a entrega das compras, ele, Belo Cardoso, iria junto até o local marcado pelo cangaceiro. Assim foi feito. Quando chegou o dia de entregar as encomendas, seguiram para o ponto combinado, além de Totonho Preá e Belo Cardoso, um outro elemento por nome de Júlio, que era um sujeito de inteira confiança de Belo. Ainda era madrugada quando montaram os animais e iniciaram a jornada. Viajaram pela Caatinga com todo cuidado, procurando não serem vistos, silenciosos para não serem percebidos. Quando chegaram perto da árvore que Calais determinara como local que seria deixado às compras, Belo Cardoso e Júlio tomaram posição escondidos, porém tendo ampla visão do espaço onde ficaria o saco com a feira para o cangaceiro. Só então Totonho Preá fez o sinal combinado. Ele pegou uma pedra e bateu forte no tronco da árvore 3 vezes. Foram 3 pancadas que ecoaram no silêncio da manhã ensolarada. Totonho tinha ordem do cangaceiro de dar as 3 pancadas e afastar-se do lugar. Precauções necessárias a quem levava aquela vida perigosa e cheia de riscos mortais. Ele assim o fez, afastou-se com o coração aos pulos, pois se a tocaia não desse certo, sua vida não valeria um níquel. Não demorou e o casal apareceu para apanhar as coisas. O cangaceiro inclinou o corpo e estendeu a mão ao saco de compras. Nisso, estrondou o tiro disparado por Belo Cardoso. Calais foi atingido levemente na mão e, acompanhando o som do disparo como se fosse uma continuação do mesmo, saltou como um relâmpago em direção ao mato fechado da Caatinga. 2 ou 3 segundos, estava invisível aos tocaieiros que não tiveram oportunidade para novos tiros. A mulher não teve a mesma sorte. Apavorou-se com o tiro e ficou estática por alguns segundos. O alvo fixo e fácil de ser acertado, o tiro de Júlio, à altura do abdômen, derrubou Delmira no chão quente. Belo Cardoso e Júlio aproximaram-se com cautela e pouco depois chegaram também Totonho Preá e examinaram a mulher que ainda estava viva. O coiteiro trouxe um dos animais em que havia viajado e colocaram Delmira sobre o mesmo. Seguiram para Santa Rosa de Lima e de lá mandaram uma pessoa buscar o doutor Antônio Gonçalo na cidade de Bonfim. O médico veio, examinou o ferimento e viu que não havia possibilidade de salvação. Delmira faleceu e foi enterrada ali mesmo, em Santa Rosa de Lima, Bahia. O astuto cangaceiro Calais, mais uma vez, inexplicavelmente, conseguiu fugir. Ele que tinha a fama de se envoltar em meio às caatingas durante os combates, que ao longo do tempo recebera o apelido de Feiticeiro das Caatingas, o homem de reza forte, continuaria suas ações por mais algum tempo. Seria morto no ano de 1937. Quando chegou sua hora, não houve reza nem magia que o salvasse.